Bom dia, irmãos. É muito bom estarmos aqui na casa do Senhor para louvar e engrandecer o nome do nosso Santo Deus. Estaremos colocando-nos de pé e estaremos lendo Salmos 84, que diz: Como é agradável o lugar da tua habitação, Senhor dos Exércitos! A minha alma anela e até desfalece pelos atos do Senhor. O meu coração e o meu corpo cantam de alegria a um Deus vivo. Até o pardal achou um lar e a andorinha um ninho para si, para abrigar os seus filhotes, um lugar perto do teu altar. Ó Senhor dos Exércitos, meu Rei, o meu Deus, como são felizes os que habitam em tua casa. Louvam-te sem cessar. Como são felizes os que em ti encontram sua força e os que são peregrinos de coração. Ao passar pelo vale de Baca, faze dele um lugar de fonte às chuvas de outono. Também enche de cisternas. Prossiga no caminho de força em força, até cada um se presente a Deus em Sião. Ouve a minha oração, ó Senhor dos Exércitos. Escuta, ó Deus de Jacó. Olha, Deus, que é o nosso escudo. Trata com bondade o teu ungido. Melhor é um dia nos teus átrios do que mil noutro lugar. Prefiro ficar à porta da casa do meu Deus. O Senhor Deus, o Senhor, o nosso escudo, o Senhor concede favor e força, não recusa nenhum bem aos que vivem com integridade. Amém. Estaremos orando para começar. Pai, nós te agradecemos pela tua presença nesta manhã. Nós pedimos a Deus que tu possas abençoar o teu povo. Tudo a Deus que é feito a Deus neste santuário tem como propósito glorificar o teu nome. Pedimos, Senhor, que a tu aceites o nosso louvor. A tua palavra pregada, ó Deus, possa encontrar corações abertos para ouvir, ó Deus, e viver de acordo com a tua vontade. Guarda-nos, dá-nos, ó Deus, a tua presença. Pedimos no nome de Jesus. Amém. Amém. Nós estamos tendo um pequeno problema aqui, mas nós podemos louvar ao Senhor no seu santuário enquanto os nossos músicos estarão preparando vendo como resolver o problema. Amém? Eu creio que já foi resolvido, graças a Deus. Nós chegamos para adorar a Deus. Jesus, em tua presença reunimos-nos aqui. Jesus, em tua presença, reunimos-nos aqui. Contemplamos a tua face e rendemos-nos a ti. Pois um dia a tua morte trouxe a vida a todos nós e nos deu completo acesso ao coração do Pai. Jesus, em tua presença, reunimos-nos aqui, contemplamos a tua face e rendemos-nos a ti. Pois o dia a tua morte trouxe a vida a todos nós e nos deu completo acesso ao coração do Pai. O véu que separava agora brilha cada dia, brilha mais.
deixamos nós aqui. Aleluia. Jesus, em tua presença, nós reunimos aqui nesta manhã para louvá-lo, para engrandecer o nosso Deus e para falar acerca do amor do nosso Deus, como o nosso Deus tem sido maravilhoso conosco. Ah, nesta manhã eu perguntei a Zezé, como é que você está? Eu falei, com o olho aberto. Eu falei, graças a Deus. Graças a Deus, Pamode. Deus no levanta com o olho aberto, vivo, te respira. E para não fala, para não canta acerca daquele amor de nós, Deus. Aleluia. Os montes correm para o mar, teu rio de amor por mim. Eu abrirei meu coração, deixando a tua glória entrar. Me alegro por te pertencer, levantarei as minhas mãos. O teu amor me alcança e me faz domar. Cantamos acerca deste amor para sempre, não porque somos merecedores, mas pela graça, pela misericórdia, pelo amor infinito do nosso Deus, porque Ele é o nosso Rei, Ele é o nosso Rei, Ele deve ser o Rei dos nossos corações, das nossas vidas, aquele que manda e desmanda nas nossas vidas, aquele que chegamos para louvar. Aboinha Rei, que tem teu poder, tu és o nosso Deus, que tem todos os poderes de poder fazer, desfazer, de trabalhar. É o aquele que chegamos aqui para louvar e continuamos a louvar o nosso Deus. Quem tem poder, quem pode estar, é bom viver de mim.
Está fazendo um vencedor, que no tempo certo Ele nos dará a vitória, no tempo certo, no tempo de Deus. E a Ele estaremos entregando toda a glória e toda a honra, aquele que fez nas nossas vidas, no tempo certo. No tempo certo Deus agirá, no tempo certo, no tempo do nosso Deus, Ele fará. E nós estaremos aqui para dizer: Senhor, a Ti rendemos toda a honra, toda a glória. Sabem por quê? Porque Ele é que fez. Amém.
Vocês sabem que o domingo é um dia que o inimigo não gosta. Sabe qual é o plano do inimigo? É ficar nos nossos ouvidos. Fique em casa. Está muito frio. Muito frio. Não vai para a igreja. Não dê glórias ao nosso Deus. Enquanto estava aqui louvando, eu pude ver o rosto do nosso Deus. Por qual é o motivo que nesta manhã estás a dar a glória ao nosso Deus? Se eu te pedir nesta manhã, diga por que estás a dar a glória ao nosso Deus nesta manhã. Por quê? Nesta manhã eu dou glória a Deus por tudo que Ele tem feito na minha vida. Eu dou glória a Deus porque Ele continua trabalhando. A minha oração todos os dias é: Senhor, faz-me um vaso novo. Então eu dou graças a Deus, eu louvo a Deus porque Ele tem sido bom para comigo. Por que nesta manhã estás a dar a glória ao nosso Deus? Pense nisso, pense nesta manhã. Eu sei que a hora avança, mas pare no teu lugar. Por que estás aqui? Por que estás a louvar? Mesmo tu que estás em casa, por que nesta manhã estás a louvar o nosso Deus? Por quê? Feche os seus olhos, no íntimo do teu coração, levanta as tuas mãos e diz: Senhor, eu dou glória por isso, eu dou glória por aquilo, eu dou glória porque és um Deus único. Dê glória ao nosso Deus, dê glória a Deus pelo trabalho, pela força, pela saúde, pelas portas que ainda estão fechadas, mas que confiamos ao nosso Deus. Dê glória porque o Senhor nos tem levantado nesta manhã, mesmo a despeito de tudo que estamos a viver. Dias difíceis, dias que o inimigo nos cerca com medo. O inimigo não quer que possamos dar glória ao nosso Deus. O inimigo, mas vamos dar glória ao nosso Deus. Aleluia. Com Covid, sem Covid, Covid, com tudo, não é? Vamos dar glória ao nosso Deus. A Ele, músicos. A Ele a Pai, nós damos glórias a Ti, porque grande tem sido a Tua fidelidade nas nossas vidas. Nós damos glórias a Deus, a Ti, porque através da Tua palavra nós temos aprendido que a glória é devida ao Teu nome. Paulo nos lembra que cada um de nós, Pai, devemos dar glórias a Ti em todas as circunstâncias da vida, comendo, bebendo, fazendo qualquer outra coisa. Pai, ajude-nos a glorificar o Teu santo nome, porque de Ti toda boa dádiva, todo dom perfeito tem vindo. Nos momentos de aflição, de lutas, nós glorificamos o Teu nome, porque sabemos, Pai, que nós não estamos sozinhos. Nos momentos, ó Deus, da tempestade, nós continuamos glorificando o Teu nome, porque Tu estás conosco. Mesmo, ó Deus, no mar da vida, sabemos que no nosso barquinho Tu te fazes presente. Ó Deus, nós reconhecemos o Teu favor para com a Tua igreja e glorificamos o Teu santo e bendito nome. Glórias te damos pela Tua igreja, por um lugar onde o Teu povo chega para adorar o Teu nome. Glórias te damos, ó Deus, pela vida dos nossos irmãos. Somos gratos, ó Deus,
porque tu nos tens colocado numa família, sim, a tua família. E como nós cantávamos a Deus muitos anos atrás, que somos felizes por sermos parte da família de Deus. Temos sido lavados na fonte, bem limpo no sangue, e somos co-herdeiros com Cristo na viagem para o céu. Glórias te damos, ó Senhor, porque tu tens grandes coisas para nós. Ajuda-nos, ó Deus, a continuar a depender de ti, a viver, ó Deus, e ver a tua presença nos pequenos pormenores da vida. Eu oro, ó Deus, pela tua igreja, que tu, ó Deus, possas vivificar, ó Deus, aquele que tem sentido, ó Deus, desanimado, Senhor, cuja fé, ó Deus, parece que tem desfalecido. Ó Deus, a tua palavra nos diz que tu és aquele que avivas, ó Deus, aviva a nossa vida, aviva a tua igreja, faz-te presente na vida de cada irmão, ó Deus, porque em tudo, ó Deus, toda honra e toda glória são dados a ti. Abençoa o teu povo, Pai. Sou grato a Deus pela vida de cada músico, pelos irmãos que apoiam no louvor, os irmãos na transmissão, ó Deus, na mesa de som. Eu sou grato a Deus pelos que chegam para adorar. Tu sabes, ó Deus, o desejo do nosso coração, onde quer, ó Deus, que o Filho teu esteja neste momento. Ó Deus, mesmo conectado, ó Deus, através, Senhor, do serviço online, pedimos, ó Deus, que nesse lugar glórias possam ser dadas ao teu nome, porque o Senhor é bom, grande é tua fidelidade, louvado seja o teu santo e bendito nome, aleluia, louvado seja o nome de Deus, do Deus Pai, do Deus Filho e do Deus Espírito Santo, aleluia, nós te exaltamos neste lugar, ó Senhor, continua fazendo uma grande obra, aqueles que têm partido, bem queridos, pedimos o consolo do alto, ó Deus, lembramos dos nossos irmãos de First Church, ó Deus, pela dor, pela perda, ó Deus, pedimos o consolo do alto, irmãos da nossa igreja, nós pedimos o toque da tua boa mão, aqueles que carecem do teu toque, toque, ó Deus, com o toque de poder e de cura, e ó Deus, o toque da unção, para que, ó Deus, fazendo a tua obra, possamos fazer, ó Deus, com ousadia, vivendo, ó Deus, possamos viver para a tua glória, e em tudo, ó Deus, em tudo, glórias sejam dadas ao teu santo e bendito nome, aleluia, louvado seja Deus nesta manhã, nós te adoramos, nós fazemos-lo no nome de Jesus, a tua, a trindade, glórias, aleluia, amém, amém. Aleluia, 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 glórias a Deus. Amém. Aleluia. Aleluia, glória. Louvado seja o Senhor nesta manhã, a Ele a glória na sua igreja. Amém. Amém. É bom podermos estar na casa do nosso Senhor, do nosso Deus, para louvá-lo. E o desejo do nosso coração é que, mesmo nesses dias difíceis, a igreja do Senhor possa chegar. Eu estou lançando esse apelo à igreja, os irmãos em casa, não deixem o frio, não deixem as circunstâncias adversas servirem de
estorvo para adorarmos ao Senhor. É bom estarmos neste santuário. Nesses dias em que, por vários motivos, muitos irmãos não têm podido chegar, nós somos desafiados a estar mais perto. Eu gostaria de lançar um desafio a toda a igreja, principalmente no culto em português. Nós continuamos com a preocupação do distanciamento social, não é? Mas, irmãos, nós temos estado muito longe uns dos outros. Parece que a congregação se divide. E muitas vezes, no meu coração, eu dou graças a Deus pela dona Dalila, que fica mais perto de nós. É como que nós estamos dirigindo um culto, mas a congregação está longe. E daqui eu nem consigo ver os vossos olhos. Com a máscara nós não podemos nem ver o nosso irmão. Mas é só para desafiar os irmãos que estão na direção, também para estarmos mais perto. Eu quero vos desafiar, igreja. No próximo domingo, não vamos ocupar a balconia. Eu creio que a balconia, se eu posso chamar de balconia, não é? Os últimos bancos são quando, por algum motivo, nós chegamos muito atrasados, mas eu estou desafiando toda a igreja que, a partir do próximo domingo, nós possamos, pelo menos, assentar no segundo vão, não é? Se eu posso dizer ao pilar, que está logo quando entrarmos, a partir de podermos ficar mais perto uns dos outros, e assim nós poderemos, realmente, essa igreja é grande o suficiente para que todos nós possamos também não ficar todos juntos no mesmo lugar por causa do problema que nós estamos enfrentando nesses dias, mas também nós não vamos ficar tão longe uns dos outros. Então fica esse desafio, eu estarei lançando esse desafio nos próximos domingos, porque eu acredito que é muito bom quando nós estamos mais perto uns dos outros e louvando ao Senhor juntos e não estando muito afastados. Fica esse desafio, esse desejo do vosso pastor, e eu acredito que os irmãos estarão tendo isso em consideração. É bom podermos chegar à casa do Senhor. Nós começamos falando sobre as marcas do verdadeiro discípulo. Todos nós somos chamados para fazermos uma escolha. E essa escolha deve ser entregar a nossa vida nas mãos de Jesus Cristo, aceitá-lo como Senhor e Salvador. Mas, meus amados irmãos, não fica somente aqui. Nós somos desafiados a fazer mais, a podermos seguir Jesus e ser verdadeiros discípulos de Cristo. A pergunta é, será que somos discípulos ou apenas crentes? Eu vos disse duas semanas atrás, quando começámos falando sobre esse tema, que Jesus não chamou os seus seguidores de cristãos. Ele os chamou de discípulos. Discípulos são aqueles que tomam a decisão de viver na sua presença e de permanecer na sua palavra. Duas semanas atrás, eu usei a passagem em João, capítulo 8, versos 31 e 32, que nos diz, Jesus dizia, pois, aos judeus que criam nele, se vós permanecerdes na minha palavra, verdadeiramente sereis meus discípulos, e conhecereis a verdade, e a verdade vos libertará. Sim, nós precisamos permanecer na palavra. Eu falei da importância de nós estarmos na escola dominical, no tempo de estudo bíblico, mas mesmo em casa, de lermos a palavra. O salmista diz, escondi a tua palavra no meu coração para não pecar contra ti. Então, o desafio, meus amados irmãos, é que em todas as circunstâncias da vida nós possamos conhecer a palavra. É a palavra de Deus que vai nos sustentar, principalmente nesses dias difíceis que estamos vivendo. Nesses dias em que pessoas estão precisando ouvir uma palavra de ânimo. E o ânimo vem do Senhor. E se nós queremos animar outros, consolar como Isaías disse, consolai o meu povo, nós os consolamos pela palavra de Deus, não pelas nossas palavras, mas pela palavra de Deus. Por quê? Porque a palavra de Deus tem poder, há poder na palavra do Senhor, e então nós precisamos continuar consolando aos que estão passando por momentos difíceis. Eu disse que duas semanas atrás, só para refrescar a memória de todos nós, que os discípulos de Jesus ouvem seus ensinamentos,
que discípulos de Jesus procuram não somente ouvir, mas entender e também procuram aplicar a palavra de Deus no dia a dia. Os discípulos de Jesus vivem pela convicção de que a palavra de Deus é verdadeira e ela tem tudo que é para o nosso bem e para o nosso crescimento espiritual. E mais do que saber conhecer a palavra de Deus, nós somos desafiados então a podermos colocá-la em prática e somente assim nós poderemos ser verdadeiramente discípulos de Jesus. Sim, meus amados irmãos, marcas que caracterizam o discípulo são para ser seguidos, para serem observados. E nós precisamos parar e dizer, será que eu tenho a marca? Será que as pessoas podem ver em mim ser um discípulo de Cristo? A primeira marca, nós falamos da necessidade de conhecermos a palavra do Senhor. A segunda marca, meus amados irmãos, que nos identifica como discípulos, tem a ver com a questão das prioridades. Eu vos falei duas semanas atrás que esse tempo é mais de estudo da palavra do Senhor. Nós estaremos considerando muitas passagens das Sagradas Escrituras e por isso eu não estou pedindo à igreja que fique de pé, mas nós estaremos vendo essas passagens e meditando nelas ao longo desse tempo que nós estaremos falando sobre as marcas do discípulo de Cristo. E a segunda marca tem a ver com a questão das prioridades. Sim, a segunda marca que caracteriza o discípulo tem a ver com o facto de que o discípulo de Cristo dá primazia a Jesus na sua vida. Cristo tem o primeiro lugar, ocupa o primeiro lugar na sua vida. Tudo que tem a ver com a vida e o ministério de Jesus passa a merecer destaque sobre tudo e todos. Tudo que tem a ver com a pessoa de Cristo, tudo que tem a ver com o propósito de Deus, passa através de Cristo, passa a ter prioridade. João Batista usa para falar dessa prioridade, ele diz, importa que ele cresça e que eu diminua. Sim, meus amados irmãos, será que Cristo, Jesus, tem prioridade sobre tudo e todos? Será? E Jesus nos fala dessa realidade quando ele disse, se alguém vier a mim, nós falamos desse versículo duas semanas atrás, e não aborrecer seu pai e mãe e mulher e filhos, e irmãos e irmãs, e ainda também a sua própria vida, não pode ser meu discípulo. Eu vos disse que Jesus não estava dizendo que nós precisamos, nós temos que odiar, nós temos que desprezar, nós temos que fazer algo contra as pessoas que nós amamos. Porque quando Jesus fala sobre mulher, filhos, ele está dizendo às pessoas que nós mais estimamos, as pessoas mais perto. E quando ele disse que nós devemos aborrecer, ele estava apenas querendo dizer que mesmo que nós tenhamos essas pessoas em mais alta estima e consideração, ainda assim, Deus precisa ser prioridade na nossa vida. Ainda assim, Deus vem primeiro. Primeiro Deus, depois família, depois igreja. Não é? Deus, família, igreja. Porque a família é o propósito de Deus para a nossa vida. A igreja de Deus também é o corpo de Cristo neste mundo. Somos família, não é? Eu lembrei de quando eu estava orando daquele coro que nós cantávamos muitos anos atrás. Sou feliz por ser parte da família de Deus. Fui lavado na fonte, bem limpo no sangue, coerdeiros com Cristo na jornada para o céu. Eu sou feliz por ser parte da família de Deus. Por isso, meus amados irmãos, nós não somos primos. O nosso relacionamento não é de pastor a ovelha, já que eu reconheço que há uma responsabilidade pastoral pela minha parte e do pastor Orlando para a igreja do Senhor. Mas nós somos família, nós somos irmãos em Cristo. E como irmãos nós somos desafiados a andar juntos, mas mesmo assim,
tudo que seja muito importante na nossa vida, que tem a ver com prioridades, a minha família, os meus filhos, ainda Deus vem acima. Ele tem primazia, ou Ele deve ocupar o lugar de destaque na nossa vida. Colocar Deus em primeiro lugar significa que damos a Ele prioridade máxima sobre tudo e sobre todos. Ele é a figura central em nossas vidas e central em tudo que fazemos ou pensamos. No nosso pensar, nós trazemos Deus. Nas nossas decisões, fazemos em conformidade com a palavra e com a vontade de Deus. Em outras palavras, Deus nos direciona pelo seu Santo Espírito. Igreja, se queremos realmente ser discípulos de Cristo, Ele deve ter a primazia no nosso meio. Quando nós escolhemos colocar Deus em primeiro lugar, determinamos que Ele é importante, é mais importante que todas as outras pessoas, que a sua palavra é mais valiosa do que qualquer outra mensagem, que a sua vontade é mais importante do que qualquer outro imperativo. A sua vontade é mais importante. A sua palavra é mais valiosa e ela ocupa o centro da nossa vida. Colocar Deus em primeiro lugar significa que guardamos o maior mandamento. Ama o Senhor teu Deus de todo o teu coração. Amarás, pois, o Senhor teu Deus de todo o teu coração, disse Jesus. Sim, meus amados irmãos, se no nosso viver diário nós queremos ser discípulos, Deus vem em primeiro lugar. Nós passamos a investir no nosso relacionamento com Deus. Tudo o que temos e tudo o que somos é dedicado a Ele. Não retemos nada em nossa, em todas as suas formas. Tudo que realmente tenha que de alguma forma ocupar o lugar de Deus nos nossos relacionamentos, nós consideramos ídolo e idolatria. E a palavra de Deus, João escreveu no livro de 1 João, capítulo 5, versículo 21, essas palavras: queridos filhos, guardai-vos dos ídolos. Será que nós temos ídolos nesses dias que estamos vivendo? Eu creio que um dos maiores ídolos que nós temos adotado é o nosso telemóvel, não é? Levantamos com o telemóvel, dormimos com o telemóvel, tiramos o lugar dos nossos familiares porque nós estamos conectados com os distantes e os de perto parece que não estão mais presentes na nossa vida. O telemóvel, sim, é um instrumento valioso, mas tem ocupado o lugar que realmente deve ser dado a Deus. Porque quando, meus amados irmãos, tudo gira à volta do telemóvel, se eu vou para o trabalho, eu saio sem o meu telemóvel, eu fico completamente perturbado. Se eu estou na mesa e não levo o meu telemóvel, eu fico perturbado. Se eu estou fazendo qualquer outro trabalho que eu não tenha o meu telemóvel, eu fico, até estou usando aqui para servir de suporte, não é? Eu fico perturbado. Meus amados irmãos, nós precisamos pedir a Deus que Ele nos ajude para que nós possamos saber priorizar as coisas. Deus vem em primeiro lugar. Deus vem em primeiro lugar. Agora, será que nós temos outras coisas que ocupam o lugar, o primeiro lugar de Deus na nossa vida? Às vezes passa também a ser o trabalho. Nós trabalhamos e depois ficamos tão cansados que nem tempo para Deus nós já temos. Meus amados irmãos, os ídolos destroem o nosso relacionamento com Deus. Como Gideão demoliu o altar de Baal e derrubou o poste de Azera, nós devemos também arrancar dos nossos corações qualquer coisa que diminua a nossa devoção e reverência a Deus. Como Gideão construiu um altar ao Senhor para substituir as imagens idólatras, também nós devemos dedicar a nossa vida como sacrifício agradável a Deus.
Paulo escreve aos Romanos: rogo-vos, pois, irmãos, pelas misericórdias de Deus, que apresenteis os vossos corpos em sacrifício vivo, santo e agradável a Deus, que é o vosso culto racional. E não vos conformeis com este mundo. E não vos conformeis com as coisas deste mundo. E não deis prioridade às coisas deste mundo. E não vivais segundo o curso deste mundo. E não tomeis decisões segundo as pessoas deste mundo. Mas ele diz: transformai-vos pela renovação da vossa mente. E essa renovação somente pode ocorrer quando nós estamos agarrados à palavra de Deus. Ele diz: mas transformai-vos pela renovação da vossa mente, para que experimenteis qual seja boa, perfeita, agradável vontade de Deus. Isso é retirar da nossa presença todos os ídolos. Colocar Deus em primeiro lugar significa fazermos de tudo para seguirmos os passos de Jesus. Interessante, meus amados irmãos, que a vida de Jesus foi caracterizada pela total submissão à vontade do Pai e ao seu serviço e à oração. No jardim de Getsemane, num momento de agonia, ele ora: não se faça a minha vontade, mas a tua vontade. Isso é colocar Deus em primeiro lugar. As palavras e ações e doutrina de Jesus, tudo veio do Pai. Sim, se nós queremos seguir Jesus Cristo, então nós devemos ter a mesma atitude que Jesus teve. Jesus, no livro de João, capítulo 7, versículo 16, ele diz: Jesus respondeu e disse: a minha doutrina não é minha, mas daquele que me enviou. Jesus glorificou o Pai em cada detalhe da sua vida e realizou tudo o que ele foi enviado para fazer. João capítulo 17, verso 4, nos diz: eu o glorifiquei-te na terra, tendo consumado a obra que tu me deste a fazer. Isso foram as palavras de Jesus na conhecida oração sacerdotal. Jesus nos ensinou a buscar em primeiro lugar o quê? O reino de Deus. Mas buscai em primeiro lugar o reino de Deus e a sua justiça, e todas as outras coisas virão por acréscimo. Todas as outras coisas virão no tempo certo e na hora certa. Mas nós, como igreja, nós somos desafiados a depender de Deus. Buscai em primeiro lugar o reino de Deus, a vontade de Deus, mesmo quando nós não a entendemos. Há momentos que nós vamos ser desafiados, que nós vamos ser desafiados, a nossa fé vai ser provada. Mas é nesses momentos que nós vamos crescer mais, crescer um pouco mais. Era um momento muito difícil na história de Israel. A palavra de Deus nos diz que Elias foi visitar uma viúva. E ele encontrou essa viúva que estava juntando alguma palha para preparar a sua comida. E ele chegou e ele pediu um pouco de pão e também de água. Mas a viúva disse: realmente eu estou aqui para preparar algo para o meu filho e para mim. Essa vai ser a nossa última refeição. Vai ser a nossa última refeição. Eram dias difíceis na história de Israel. Mas o profeta de Deus disse: assim diz o Senhor de Israel, a farinha não se acabará e o azeite na botija não faltará. Faz-me um bolo, prepara um pão para mim. Eu comerei primeiro. Ele estava, em outras palavras, dizendo: confia na providência divina. Descansa em Deus. Obedeça à palavra de Deus que tem sido dita através do teu servo e descanse. A palavra do Senhor nos diz que ela confiou e o milagre aconteceu. Quando nós buscamos em primeiro lugar Deus, outras coisas serão acrescentadas, não no nosso tempo, mas no tempo de Deus, e tudo concorrerá para a glória de Deus.
Meus amados irmãos, nós precisamos colocar Deus em primeiro lugar se queremos ser verdadeiros discípulos, ter a marca de Cristo na nossa vida. Jesus viveu neste mundo fazendo a vontade do Pai. Ele veio para cumprir a vontade de Deus e nós também somos desafiados para cumprir a vontade de Deus neste mundo. Sim, meus amados irmãos, tudo o que fizermos deve ser para a glória de Deus. Tudo. Nas nossas decisões diárias, vamos glorificar a Deus e viver para o seu propósito. A terceira marca que nos identifica como discípulos de Jesus é o amor. O mês de fevereiro é o mês que nós dedicamos ao amor, não é? Dos namorados, a preocupação com os pais presentes. E nós vemos muitos corações realmente nas montras, mas precisamos entender, meus amados irmãos, que o amor vem de Deus. E somos desafiados a amar ao nosso próximo em todas as circunstâncias da vida. Jesus disse: um novo mandamento vos dou, que vos ameis uns aos outros, como eu vos amei a vós, e também vós uns aos outros vos ameis. Nisto conhecerão que sois meus discípulos, se vos amardes uns aos outros. João capítulo 13, versos 34 a 35. Nisso conhecerão que sois meus discípulos. Nisto verão a marca de Cristo na vossa vida, do discípulo, se realmente houver amor no nosso meio e amor para com todas as outras pessoas. A palavra de Jesus, quando ele se refere ao amor, ele fala sobre o amor ágape, que expressa o amor de Deus para o seu Filho e para toda a humanidade. Esse é o amor que vem de Deus, o amor ágape. Claramente é visto como o amor de Deus, que ele dá esse amor aos pecadores. Lemos em Romanos capítulo 5, versos 8, mas Deus demonstra o seu próprio amor, o amor ágape, por nós, visto que quando nós ainda éramos pecadores, Cristo morreu por nós. Em 1 João capítulo 4, versos 10, nós lemos: nisto está o amor, nisto está o amor ágape. Não que nós tenhamos amado a Deus, mas que Ele nos amou e enviou Seu Filho para propiciação pelos nossos pecados. Este versículo nos ajuda a entender o que é o amor ágape, o que realmente esse amor significa. Porque a tendência, muitas vezes, é nós amarmos as pessoas que nos amam. Nós sentimos-nos mais apegados com as pessoas que nos fazem bem. Mas a característica do amor ágape é que ele é um amor totalmente altruísta. Não busca seu próprio interesse, mas sempre busca o interesse da outra pessoa. Nós vemos a descrição do amor ágape no capítulo 13 do livro de 1 Coríntios. Ele diz que o amor, quem ama é paciente, é bondoso. Quem ama não é ciumento, nem orgulhoso, nem vaidoso. Quem ama não é grosseiro, nem egoísta. Mas não fica irritado, nem guarda mágoas. Há muitas pessoas que guardam mágoas, não é? Quem ama não fica alegre quando alguém faz uma coisa errada, mas se alegra quando alguém faz o que é certo. Quem ama nunca desiste, porém suporta tudo com fé, esperança e paciência. O amor é provisão de Deus para cada um de nós. Em nós não temos esse amor. Nós não temos o amor ágape. E muitas vezes nós dizemos: eu não sou Deus, não é? Eu não sei se alguma vez usaste essa expressão: Deus ama, mas eu não sou Deus. Mas tu és filho de Deus. E a palavra do Senhor nos diz que quando Deus nos dá esse amor, Ele fala para que nós amemos de todo o nosso coração. Ele não somente fala de uma coisa que é impossível. Ele fala de algo que é possível.
E a Bíblia nos diz do porquê que nós podemos, amados irmãos, amar o nosso irmão, amar o nosso próximo, amar o nosso inimigo. Nós vemos a resposta em Romanos capítulo 5, verso 5, nos diz: o amor de Deus foi derramado em nossos corações pelo Espírito Santo que nos foi dado. Não tendo, esse amor é derramado em nossos corações pelo Espírito Santo. Então, meus amados irmãos, se no nosso coração nós estamos sentindo que não há mais amor, pela fé nós podemos pedir. E a palavra de Deus nos diz que Deus derramará o seu amor no nosso coração. E mais do que isso, o amor é fruto do Espírito. Paulo escreve em Gálatas capítulo 5, versos 22, mas o fruto do Espírito é amor, gozo. E ele continua falando sobre os outros frutos, não é? Que fazem parte desse fruto. Outras partes desse fruto, não é? Começa com o amor. Interessante que ele começa com o amor. E no livro de Coríntios ele termina com o amor. Na vida cristã, tudo tem a ver com o amor. No começo ao fim. Ele começa a falar no livro de Coríntios sobre o amor. No livro de Gálatas ele fala do fruto sobre o amor. Ele termina sobre o amor. Por quê, meus amados irmãos? Porque o amor vem de Deus e Deus é amor. Se queremos e nós nos identificamos como verdadeiros discípulos de Cristo, as pessoas vão ver o amor derramado nos nossos corações pelo Espírito Santo que nos foi dado. As pessoas vão ver esse amor nas nossas atitudes. Tudo sofre, tudo espera, tudo suporta. Amor ágape. Derramados nos nossos corações quando nós deixamos que o Espírito Santo de Deus haja em nós e através de nós. Ele nos dá essa capacidade porque é também o fruto do Espírito e reflete quem Deus é. O mundo não pode ver Deus porque Deus é Espírito e estão longe de Deus. As pessoas no mundo estão longe de Deus. Mas, meus amados irmãos, poderão ver Deus através do nosso viver. Muitos querem conhecer Deus, querem saber mais de quem esse Deus que nós servimos é. A única forma de poderem ver Deus é através do nosso viver como discípulos de Cristo. 1 João capítulo 4, verso 12 nos diz: nenhum homem jamais viu a Deus. Se nos amarmos, Deus habita em nós e o seu amor é aperfeiçoado em nós. Ninguém jamais viu Deus, nem o homem. Mas se nós amarmos, Deus habita em nós. E Deus habitando em nós, eles vão ver Deus através de nós. Amém, igreja? Se nós realmente amarmos, as pessoas vão ver Deus através de nós. Quando nós amamos, nós ajudamos. Quando nós amamos, nós repreendemos, nós deixamos o nosso irmão nos corrigir. Nós abrimos o nosso coração porque nós reconhecemos que nós não somos perfeitos. Eu dou graças a Deus por chegar até onde cheguei, porque desde sempre, de cedo, eu aprendi que ser pastor não nos liba de erros. Eu sou sujeito a erros, muitas vezes, mas eu dou graças a Deus, porque eu sou aberto às pessoas chegarem para dizer: pastor, olha, é essa área que talvez precises melhorar. E eu estou te dizendo isso porque eu te amo. E qualquer pessoa que chega para falar conosco, vamos abrir o nosso coração e dizer: não, a pessoa quer o melhor para nós. Mesmo quando as palavras são difíceis, meus amados irmãos, o amor de Deus está derramado no nosso coração. E eu não posso deixar a minha irmã dona Dalila ir numa direção que eu sei que a sua vida vai ser completamente destruída. Se eu não chegar para dizer: dona Dalila, cuidado, cuidado.
Deus nos usa para edificar a igreja, para nos ajudarmos mutuamente. E isso tem a ver com a marca do amor de Deus no nosso coração. O amor tem sido aperfeiçoado no nosso coração para que nós possamos amar em todas as circunstâncias, andar a segunda milha, procurar ajudar os que passam por momentos de dificuldade. Que esse amor, meus amados irmãos, mais do que ser papeado como o meu irmão, o reverendo Gilberto Évora, que está com o Senhor, dizia, possa ser praticado. Amor é algo que é visto na prática, no nosso viver diário. Sim, meus amados irmãos, nenhum homem jamais viu Deus. Se nos amarmos, Deus habita em nós. E as pessoas verão Deus. Verão Deus. João está dizendo, ninguém pode ver a Deus com os seus olhos, mas verão através do agir de cada discípulo de Cristo. Quando Ele ocupa o primeiro lugar na nossa vida, quando nós o amamos de todo o coração e esse amor também é compartilhado no nosso viver diário, as pessoas verão que somos discípulos de Cristo e desejarão também conhecê-lo e andar na sua presença. És tu um discípulo? És tu um seguidor de Cristo? Se sim, as pessoas saberão. Não é necessário tocarmos trombeta, não é? As pessoas saberão que nós somos verdadeiros discípulos de Cristo. Se não, no teu lugar, diga, ó Deus, ajuda. Começa essa obra na minha vida. Que Jesus Cristo seja visto em mim. Na maneira como eu amo, como eu sirvo e eu agrado a Deus, como eu dou prioridade a Deus, aos valores de Deus, mas como também eu amo o meu irmão, também eu amo mesmo as pessoas que não merecem, nós podemos dizer que não merecem o meu amor, porque não me amam. O amor deve ser incondicional, porque recebemos de Deus um amor incondicional. Que Deus nos abençoe. Nós vamos ter logo de seguida no nosso tempo da escola dominical e nós esperamos ter a vossa presença na classe nesta manhã. Oremos, Pai, somos gratos pela Tua presença nas nossas vidas. Pedimos a Deus que, como discípulos, possamos ter realmente a marca que nós realmente somos de Teus discípulos, de podermos priorizar-te, Senhor, sobre todas as coisas, mas também amar-te e amar o nosso irmão e o nosso semelhante de todo o nosso coração. Continua connosco, Pai. Dá-nos um tempo abençoado na escola dominical e também o culto em inglês. E tudo que nós fizermos neste dia seja para a glória do Teu nome. Oramos no nome de Jesus. Amém. Amém. Fiquemos de pé para terminar com a bênção final. O Senhor te abençoe e te guarde. O Senhor faça resplandecer o Seu rosto sobre ti e tenha misericórdia de ti. O Senhor sobre ti levanta o Seu rosto e te dê a paz. Domingo abençoado para todos nós nesta manhã. Deus conosco.